Boa tarde, Vitinho. Olha o Vitinho aí, Capitão América. Tamo junto, Vitinho. Boa tarde, Igor. Boa tarde, Nicolas, Igor Akira, Pedro. Boa tarde, Ramon. Ô, Pedro, cadê a Maria? Já tá preparada aí, já, Maria? Como é que ela tá por aí? Coloca o nome de vocês aí no chat, né? Não esqueçam de colocar o nome aí. Ainda de molho. Ih, Maria, tá de molho, hein? Vai virar um ensopado. Galera, é o seguinte, hein? Sejam bem-vindos a mais uma aula do Instituto, né? O tema da nossa aula é condicionamento físico e equilíbrio. Então, a gente vai trabalhar aí condicionamento físico junto com equilíbrio, tá? O que é importante? Vocês deixarem separar aí duas bolas de meia e um balde. A gente vai utilizar isso aí também, certo? Outro ponto determinante aí, respeitar o corpo de vocês e achar uma intensidade bacana aí para fazer as atividades, certo? Se tratando de condicionamento físico, já vem na cabeça o tal do circuito aí. Vamos trabalhar com circuito hoje também, beleza? Vou chamar aqui o assistente virtual para a gente tirar o nosso print. Assistente, cadê você? Tô aqui, Thiago. Vamos nessa. Pessoal, todo mundo aí liberando a câmera. Vamos fazer uma foto legal hoje. Vamos lá, Nicolas, Igor, Pedro também. Aí, legal, pessoal. Vamos lá, Pedro, Nicolas, consegue liberar? Aí, boa. Todo mundo aí posicionado. Sorriso no rosto. 3, 2, 1. Pronto, galera. Foto tirada. Pode continuar, Thiago. Valeu, assistente. Galera, é o seguinte, hein? Olha o Igor Rodrigues aí na área. É o Pedro. Boa. Seguinte, o alongamento dinâmico hoje, que é o aquecimento, né? Que é o nosso aquecimento, tem a finalidade de preparar nosso corpo, elevar a temperatura corporal, elevar a frequência, preparar a musculatura, né? Vamos usar as articulações, também nosso estado de atenção. Beleza? Isso a gente já sabe de praxe, né? E isso é importante para prevenir lesão, né? E preparar teu corpo. Fato. Vocês vão preparar alguns exercícios aí para nós. Vocês vão escolher os exercícios que a gente vai fazer. E vamos fazer junto. Eu vou passar um exercício. Depois o Vitinho passa outro. Depois eu vou chamando um por um aí. Vocês vão falando os exercícios que a gente vai fazer, tá bom? Cada exercício que a gente vai fazer vai ser 10 segundos. Beleza? 10 segundos para o sucesso. Vamos que vamos? Primeiro exercício que eu passo para vocês é o seguinte. Vai fazer esse movimento aqui, ó, vai abaixar e voltar, beleza? É tipo o movimento do Anderson Silva. Então, eu tô aqui, abaixo e volto, beleza? Vamos fazer 6 vezes para cada lado. Vamos lá, preparou? Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12. Aí, legal, Vitinho. Agora é contigo, hein, Vitinho? Eu vou te fazer o movimento do Anderson Silva, hein? Manda aí outro aí agora, hein? Qual? Chinelo. Beleza, vamos lá. 10 segundos. Bora. Prepara. Correr no lugar. Correr no lugar. Vamos lá, correr no lugar. Bora, vamos lá, hein? Rodrigues, manda ver aí um exercício pra gente fazer aí, cara.
Agachamento? Boa, agachamento. Vamos lá, hein? Vai. Preparou? Passar aqui a telinha aqui. Igor Akira, manda aí um movimento pra nós aí. Pensando aí. Deslocamento defensivo. Vambora, hein? Vai, 10 segundos. Vai. 1, 2, 3. Aí, Ramon. Manda ver. Fala aí. Vai pensando aí. Nicolas Gabriel, já pensa aí no exercício aí, hein? Levantamento de joelho. É, somzinho tá bom. Vamos lá, hein? Elevando o joelho, hein? Vai! 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bom, agora aí, Nicolas Gabriel, qual é o exercício? Manda aí. Beleza, vamos fazer o outro polichinelo. Matheus Gionetti, já pensa num exercício aí pra gente fazer um aquecimento. Beleza? O polichinelo a gente vai fazer, ó, esse aqui, ó. Beleza? 10 segundos. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Matheus, também exercício. Ó, vamos fazer o seguinte, hein? Deitado lá no chão, vamos imaginar que a gente tá pedalando bicicleta, hein? Olha lá, hein? Aqui, ó. Deita lá no chão. Então, vamos apertando as pernas, ó. Vamos lá. 1, 2. Concluímos aí o aquecimento. Beleza? Concluímos. Certo? Ó, o aquecimento, a gente vai procurar sempre fazer essa interação com vocês, tá? Pode ser que a gente faça na próxima aula, faça na outra. Já vai deixando aí uma lista de exercícios que vocês gostam. Pensa em todos os esportes que tem e tenta trazer os movimentos desses esportes, né? Para a aula, para nossa aula aqui. Beleza? Eu trouxe o movimento do Anderson Silva. Próxima aula, vou ver se eu trago um movimento aí de algum judoca. Vou ver se eu trago um movimento diferente para vocês aí. Beleza? Pode trazer o movimento do Corinthians, né? Quando tomar gol lá. Opa! Oh, foi mal. Foi mal, Vitinho. Foi mal. Ó, galera, é o seguinte. Corinthians tá bem pra caramba, hein, Vitinho? Tá bem, tá bem. Meu Santos, que rapaz, tô achando que eu vou começar a envolver meu Santos na segunda divisão. Mas, ó, agora concluímos aí o aquecimento, né? Frequência aumentou, temperatura corporal também, musculatura também, né? Melhorou. Preparamos as articulações, agora a gente vai para a parte principal, né? Parte principal é o circuito, beleza? Como que a gente vai fazer? São 4 exercícios. A gente vai fazer a primeira volta com 25 segundos e a segunda com 20 segundos. Então, a primeira 25 segundos, a segunda volta 20 segundos, tá? São 4 exercícios. Vou mostrar aqui para vocês, hein? Ó. Avanço com elevação dos braços, ó. Ó.
Só aqui, ó. O braço aqui, ó. E eu faço isso aqui, ó. Beleza? Alternando. Certo? Por 20 segundos. Segundo exercício. Segundo exercício, ó. Posição de flexão. E aí vai alternar as pernas aqui, ó. Um. Tá? Beleza? Vou alternar as pernas. Terceiro exercício. Deitou. Abdominal agrupado. Ó. Aqui, ó. Isso aqui, ó. Aí volta. Certo? Beleza? E aí, a gente vai para o último exercício. Como a gente fez a corrida no lugar, fez o polichinelo, que seria o exercício, a gente vai fazer o quê? Pular corda, ó. Pular corda. Certo? Por 25 segundos. Então, eu tive que adaptar aqui um exercício, porque a gente já fez esse exercício aí, beleza? Certo? Então, como a gente vai fazer? 25 segundos na primeira volta, depois na segunda, 20 segundos. Certo? Prepara lá todo mundo. Prepara. Preparou. Vamos lá, hein? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Aê! Muito bom. Já deita, posiciona lá para a flexão. Posição de flexão. Posiciona. Já prepara lá, volta nas pernas. Vamos lá. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Aê! Deitou. Agora o abdominal, abraço de urso, hein? Tem que dar um abraço de urso lá no joelho, hein? Prepara, hein? Vai! Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Aê, levantou. Levanta. Pulando corda, hein? Pula corda agora. Preparou. Vai. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 24. Galera, coloca no chat aí qual foi o exercício mais complicado que vocês fizeram. Coloca aí. Escreve aí, digita aí. Beleza. Coloca aí também o grau de esforço que vocês fizeram aí nos movimentos aí. A nota do esforço. Thank you.
Beleza, coloca aí. Escreve aí Vitinho, escreve aí Ramon, Matheus, Nicolas. Então, ó, 4,5 pode aumentar o esforço, hein, Vitinho? Devagar, hein? Vamos aumentar. Quem está no 4, no 5, tem que aumentar um pouco mais. Beleza? Aproveitem agora esse momento para vocês recuperarem a energia de vocês. E na segunda volta vai ser 20 segundos. Então, quem fez o esforço entre 5, 6, 4, vai ter que aumentar esse esforço, hein? Quem fez entre 7 e 8, permanece nessa faixa aí, beleza? Respira, que agora é o momento de vocês recuperarem a energia. Pode beber água. Pode se hidratar. Se prepara aí. Vamos lá para a segunda volta. Hein? Prepara, hein? 20 segundos. Preparou. Valendo, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Beleza. Na posição do abdominal já. Posiciona lá. Prepara. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aê. Deitou. Deita. Vai fazer o abdominal abraçando o joelho, abraço de urso. 20 segundos. Valeu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aê! Muito bom, levantou devagar. Levantou. Vamos pular a corda em 20 segundos. Prepara. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ufa! É, pular corda não é fácil, não. Você sabe que no basquete a gente trabalha muito esse saltito da corda, né? Pro trabalhinho de corda, né? Ajuda pra caramba aí você melhorar a sua impulsão, você melhorar aí a sua potência, né? Galera, coloca aí qual foi o exercício que foi mais complicado aí para vocês. Escreve aí. Eu, na minha opinião, eu acho que foi o abdominal abraço de urso. Abraço de urso, rapaz, difícil. Boa. Pode melhorar, pode melhorar. Olha, descansa, bebam água, né? Se hidratem. Vou pegar aqui um pouquinho de água aqui. Beleza, peguei aqui minha água, tinha acabado. Importante vocês aproveitarem esse momento para recuperar a energia de vocês, né?
A gente vai dar sequência aí com trabalho voltado para equilíbrio e arremesso, tá? Mas só para lembrar, o condicionamento físico ele é muito importante aí para vocês, ainda mais no quesito de trabalhar as capacidades físicas, né, que envolvem o basquete. É importante vocês darem foco, não achar que é cansativo. Só, cansativo é chato, não é legal fazer. É bom vocês sempre persistirem ali e fazer, por mais que esteja sendo cansativo, porque isso vai te ajudar bastante lá na frente, beleza? Agora a gente vai fazer um trabalhinho aí de equilíbrio, né, seguido de arremesso. Tá, o primeiro exercício que a gente vai fazer é o seguinte, ó. Uma bolinha, pega a bolinha de meia. Quem tiver bola de basquete pode utilizar. Tô aqui, ó. Vou equilibrar meu corpo na perna de esquerda, né? E eu vou alternar a bolinha de mão. Pode ser a bola de basquete também. Tem que ser bem rápido. E aí eu vou descer e vou subir, certo? Então eu vou fazer esse movimento 5 vezes. Depois eu vou trocar de perna. Beleza? Vamos lá? Fez 5 vezes, aí você tem direito a arremessar uma vez a bola, hein? Beleza? Vamos lá? Vai! 1, 2, 3, 4. Mais uma. Aí agora eu arremesso. Beleza, arremessou. Boa. Arremesso número 1. Agora muda a perna, tá? Muda a perna. Vamos lá, mudou a perna. Perna direita agora. Vai. 1, 2, 3, 4 e 5. Aí arremessou. Boa. Legal. Agora é o seguinte. Eu vou fazer aula. O que eu vou fazer aqui, ó? Perna esquerda, certo? Perna esquerda. Alberto, te vi aí, hein? Perna esquerda aqui, ó. E aí a perna direita, ela vai fazer isso aqui, ó. Eu vou descer, subir. A perna direita, ó, vai passar aqui na frente do corpo e volta. Então, ó, fui lá, ó. Perna direita aqui, ó. E aí eu desço mais uma vez, tá? 5 vezes. Vamos lá. Vai. 1. Perna direita na frente. E aí volta. Abaixa de novo. 2. Abaixa. Subiu. 3, né? Agora, né? Equilibra. 4. 5. Aí arremessa. Já muda de perna. Muda de perna. Vai. 1, 2, 3, 4, 5. Arremessou. Boa. Aí, legal, hein? Temos trabalho de equilíbrio e agora vai ser o seguinte, ó. Tô aqui parado, né? Falei esquerda, solta pro lado esquerdo. Pelo lado, solta pro lado esquerdo, ó, ó. Equilibra e arremessa, tá? Falei direito, solta pro lado direito, equilibra com a perna direita, arremessou. Prepara aí. Vamos lá. Direito. Arremessa. Já volta. Se prepara lá. Esquerda. Boa. Minha volta de novo. Esquerda. Prepara lá. Vamos lá. Direito. Professor. Oi. É pra fazer o quê? Eu tinha certo. Tô aqui parado. Falei esquerda, tu salta, cai com o pé esquerdo. Falei direita, salta, equilibra o corpo, só com a perna direita, beleza?
E arremessa a bolinha. Vai. Esquerda. Equilibrou, arremessou. Já volta lá. Direito. Já volta. Esquerda. Mais uma. Vai. Direito. Aí, legal. Ó, agora é o seguinte. A gente vai fazer três para cada lado, tá? E vamos contar quantas cestas a gente vai fazer. Vai dar um total de 6 arremessos aí, tá? 3 para a direita, 3 para o lado esquerdo. Descansa um pouquinho aí, bebe um pouquinho de água e a gente já vai começar aí, beleza? Lembra que tem que equilibrar, hein? Equilibra o corpo. Prepara. Prepara lá. Vamos lá, preparou. Esquerda. Remessa. Boa. Já volta. Prepara. Direito. E tem uma até agora, hein? Prepara aí. Esquerda. Já volta lá. Direito. Agora. Prepara. Esquerda. Agora é o último, hein? Direito. Boa. Eu acertei 4. E vocês? Coloca aí no chat. Boa. Aí, Alberto, quantas cestas, Alberto? Igor, Ramon, Igor Rodrigues. Matheus, Nicolas. Coloca aí, coloca no chat aí. Beleza, beleza, galera. Tá aí um exercício aí voltado para o equilíbrio, né? Aí agora é o seguinte, vou passar logo para o desafio para vocês, hein? Quero só ver se vocês são fera nesse desafio. Esse desafio tem nível 1 e nível 2. Olha lá, hein? Quero só ver. Nível 1. Duas bolinhas de meia. Duas bolinhas de meia. Duas. Então, vocês têm que alternar a bolinha de meia de mão. Tá bem rápido. Só que ao mesmo tempo, vocês vão estar fazendo polichinela aqui, ó. Ó. Vocês têm que alternar a bolinha de meia 5 vezes. Ó. 1, 2, 3, 4, 5. Sem deixar ela cair. Cada um vai ter 3 chances aí. Se deixar cair, vai para a chance 2. Se deixar cair, tem a terceira chance. Beleza? Vamos lá? Deu para entender aí? Alberto, deu para entender? Pedro, Igor Rodrigues, Igor Akira, Ramon... Nicolas, Matheus, entenderam aí? Cadê o Vitinho? Vitinho, ó, seguinte, ó, o desafio é esse aqui. Pegar as bolinhas. Vai alternar a bolinha de mão. Ó, aqui, ó. Só que abrindo e fechando as pernas, sem deixar cair. A gente tem que fazer isso aí 5 vezes. 5 vezes. Ó. 1, 2, 3, tá aí. Beleza? Abrindo e fechando as pernas, ó. Olha aqui, ó. Ó. Sem deixar ela cair. 5 vezes, hein? Tu tem 3 tentativas aí pra conseguir fazer isso. Vamos lá. Tentativa número 1.
Opa, deixei cair. Vou para a tentativa número 2. Vai. 1, 2, 3, 4, 5. Consegui. Consegui na segunda, hein? Quem conseguiu aí? Quem não conseguiu, tenta a terceira. Conseguiu aí, Vitinho? Conseguiu, Pedro? Alberto, conseguiu, Vitinho? Beleza. Beleza. Ramon. Boa, Igor. Coloca aí, Ramon, Alberto, Matheus, Nicolas, Igor Rodrigues. Beleza, ó, agora vamos para os... Vamos aí, beleza, vamos aí para o nível mais difícil, hein? Ó, agora é o seguinte, enquanto tu tá abrindo e fechando as pernas, tu joga uma pro alto, a outra passa por trás das costas, ó. Tá vendo? Cinco tentativas, Thiago. É, não, tu tem três chances. E tu tem que fazer isso cinco vezes, ó. Ó, uma, duas, três, quatro. Cinco tentativas da primeira. Não, só isso. Na primeira. Nível 2 agora, vamos ver o que vai acontecer, hein? Prepara, 3 tentativas. E você tem que fazer 5 vezes esse movimento aí na tentativa número 1, hein? Preparou? Valeu! 1, 2, 3, 4, 5. Eu consegui. E aí, quem conseguiu? Não conseguiu, Vitinho. Vai para a tentativa número 2. Vai, tentativa número 2 aí. Ih, tentativa número 3, Vitinho. Bora, mais uma, a última. Se concentra aí. Vai. Ah! É isso aí. Quem conseguiu aí, galera? Coloca aí quem conseguiu. Beleza. Ramon, Alberto. Coloca aí, galera. Coloca aí, coloca aí. Bom, galera, é o seguinte, ó. Passamos aí pelo desafio, né? Hoje foi um desafio aí de coordenação, né? Porque você tem que controlar as bolinhas de meia, as duas, e ainda fazer os movimentos, controlar com as mãos, fazer os movimentos com as pernas. Agora a gente já pode voltar calma, beleza? Vamos lá? Primeiro exercício que vocês vão fazer é o seguinte, ó. Apoia aí, ó. Apoia a mão na perna direita, ó. E olha, vamos dar 10 segundos, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No outro lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Apoie as mãos na parede, perna esquerda na frente. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muda a perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Afasta a perna lateral e vai lá embaixo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí. Ombro, mão aos ombros. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Vou do lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pescoço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rotação do tronco. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mudou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, galera, ó, seguinte, concluímos aí a volta calma, né? Concluímos mais uma aula, mais uma semana, né? Treinando, se aplicando aí, fazendo essas vivências motoras que são muito importantes aí para vocês, né? Ainda mais no sentido que vocês precisam estar fazendo atividade física, exercício físico, para cuidar da saúde de vocês, né? Em breve, com certeza, a gente já vai estar aí voltando às quadras, se Deus quiser, né? Acho que esse é um anseio de todos, aí todo mundo está muito ansioso para esse retorno. Só que temos que ter paciência, né? Galera, vocês estão de parabéns, parabéns Pedro, Vitor, Alberto, Igor Akira, Ramon, Nicolas, Matheus. O que foi aí, Vitinho? O que tá pegando aí? Tá triste, Vitinho? Fala aí. Beleza. Galera, vocês têm alguma dúvida? Pode perguntar. Sintam-se à vontade. Como que vocês estão na escola aí? Fala pra mim aí como vocês estão na escola. Ô, Vitinho, errar faz parte do processo. A gente não pode achar que a gente vai acertar tudo, porque se a gente acertar tudo, tá, tem alguma coisa errada aí. Entendeu? O erro, a gente é mais aprende errando do que acertando. Então, se tu errou, continua treinando, que daqui a pouco tu vai ficar craque. Beleza. Certo? Faz parte. A gente treina para tentar de. Ó, olha só, a gente treina para diminuir o número de erros. Porque os erros vão acontecer, não tem jeito. Eu vou errar, creio. De manhã, na primeira aula, eu errei para caramba. Agora, na última aula, eu já não errei mais. Entendeu? É normal, faz parte. Agora, o negócio é treinar. Na primeira aula, eu errei muito esses exercícios que eu passei. Agora, na última aula, já não. Eu já estou mais tranquilo, já vivenciei mais, várias vezes. Por exemplo, vocês fazem o circuito aí, vocês fazem duas voltas. No final do dia, eu faço 8 voltas. Porque eu faço as duas primeiras aulas, depois eu faço... Não, eu faço 2 na primeira aula, 2 na segunda. Né? São 4. Na terceira aula, mais 2. E na última, mais 2. Então, dá 8 voltas. Entendeu? Então, assim, quanto mais eu me vencio, melhor para mim. Óbvio que eu fico mais cansado. Óbvio. Óbvio que lá na frente eu vou estar mais condicionado. Isso aí é óbvio. Beleza? Alguém tem alguma dúvida aí? Coloca a nota da aula aí. Se quiser fazer uma pergunta sobre basquete, pode fazer. Beleza, galera. Beleza. Beleza, ó, a aula que vem vai ser terça-feira, né? Preparem aí já alguns exercícios aí pra gente fazer aí no aquecimento. Procurem pegar exercícios de outras modalidades, né? Hoje eu trouxe movimento do Anderson Silva, de esquiva. Semana que vem eu vou trazer outros movimentos, beleza? Certo? Desejo para vocês um bom fim de semana, a gente se vê. Terça-feira, fiquem com Deus aí
E vai começar os playoffs do Paulista, hein? Fiquem ligados lá. Playoffs. Lá naquele link que eu mandei para vocês. Que eu falei para vocês, né?